Então eu estava tendo um belo jantar de Dia das Mães com a minha filha vadia e o idiota do namorado. E de repente a porta da frente cai e a sala fica cheia de gás lacrimogêneo. Quando eu vi, eu estava deitada no chão tentando respirar, enquanto os policiais levam Bonnie e Clyde algemados. Eu descobri que o dinheiro que eu emprestei para eles abrirem um salão de beleza foi usado para transformar meu galpão numa plataforma hidropônica. Inacreditável. É. Sua filha apareceu no Dia das Mães? Bom, é claro. Que tipo de cachorro ingrato não visita a mãe no Dia das Mães? Teve um ano que eu esqueci. Deixa pra lá. Quando é o meu aniversário? Como é que é? Você me ouviu. Mas o que, que isso tem a ver? Não sabe quando é o aniversário da sua mãe? Bom, de cor, não. Mas, meu Deus, ela tá sempre mudando a data. Só o ano. O dia, não. Ah, eu acabo de sacar uma coisa. Vou embora. Ótimo. Mas antes disso, só me diz uma coisa. O quê? Por que você me odeia? Ai, mamãe, pelo amor de Deus. Rose! Não, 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 Rose, vem cá. Entra, Rose. Olha, minha mãe tá aqui. Você gosta dela. Ah, claro. Oi, Evelyn. Olá, querida. Essa calça é minha. Ah, não, eu comprei essa calça. Mas a carteira e a chave são suas. Evelyn, você está cada vez mais jovem. Ah, você é uma graça. E obrigada pelo cartão de aniversário. Ah, e o cartão chegou a tempo? Sim, chegou. Era lindo. Foi muito gentil em se lembrar. Como alguém esqueceria seu aniversário?